Salve, salve galera, beleza? Fala galera. Mais um videozinho aí, ó. Troca do pivô do Ágil aí, ó. Lado direito. Eles não tem lado, né? Pode colocar lado direito e lado esquerdo. O pivôzinho deu uma folga aí, tava fazendo o maior barulho, ó. Ó, tá mexendo com a mão, ó. Toc, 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 toc. Quando passa nos buracos aí, ó. É uma batinada danada. O cara pensa que é suspensão, ó. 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 Novo. Não tem nem 6 meses que eu coloquei, ó. Não sei se é marca ruim ou se foi buraco. Ó. Então se o carro tiver aí com toque, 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 que passa nos buracos aí, pode saber que é terminalzinho de direção ou pivô. Se não for suspensão, né? Usei aí 2 chaves 13 para tirar aqui o parafusinho aqui, ó. Aí esse parafuso aqui, ó, ele trava aqui, ó. Ele trava aqui dentro, ó. Travar ele bem travado aí para não soltar, ó. 2 chavinhas 13, uma do lado de cá e outra do lado de lá, ó. Aqui tem que ser um cachimbo 19. Ó. Essa eu usei a chave de roda, mas aqui é um cachimbo 19. Para apertar os parafusos aí, 2 parafusos. Tá. Dois parafusos 19, botei da Nakata aí, marca boa. E aqui em cima a chave 17, ó. Tinha uma combinada aqui 16, 17. Pra apertar ali, ó, os 2 parafusos, ó. Segura lá embaixo com o cachimbo 19 e aperta aqui por cima com a 17, ó. Beleza? Deu um trabalhinho, mas já vem com os 2 parafusinhos. As 2 porcas. Deu um trabalhinho aqui, mas já foi, já troquei já. Ó. Só um lado que tava batendo, aí eu vou andar.